Waste another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? E aí, gente, tudo bem? Tudo bem com vocês? Eu espero sinceramente que esteja tudo muito bem. Estamos no centro de Gramado e vamos mostrar coisas legais pra você. Eu adoro quando tá no centro, porque, nossa, tão colorido, tem muita coisa pra ver. Então bora passear, que a gente pode. Vamos de temperatura, né, gente? Olha, estamos aqui com o quê? 14 graus? Cravadinhos, mas tá um clima muito gostoso. Olha como está bonito, gente, essas árvores, esse vermelho de fundo. Eu estou aqui do ladinho da Praça Major Nicolette, meu sentido é realmente o lado do McDonald's. Eu segui aqui em frente algumas quadras, eu vou dar lá. Enfim, olha só. A igreja tá aqui do lado. Esse céuzão. As árvores de outono, gente, dão um toque de fundo que é interessante. Não sei se vocês conseguem ver aqui, ó. Mais um pouquinho aqui. Fica muito bonito. Ó, essa daqui já está toda sequinha. Olha como tá. Piscou o olho, as folhas caem. Então sempre... eu vou deixar registrado porque alguns dias você não sabe como vai estar a paisagem novamente. Essa época do outono, tá? Olha como elas estão lindas balançando. Olha que coisa fofa. Fica muito bonito, né? Ali tem mais um, ó. Como fica legal. Ó. Olha esse pano de fundo, gente. Que coisa linda. Ó, vou chegar aqui mais perto para vocês verem. Essa aqui é uma lojinha de artesanato aqui na Praça Major Nicolette. Vende artesanato, coisas para turista, chocolate, vende tudo, gente. Mas é um lugar super tranquilo. Olha as folhas pelo chão. Aqui tem mais um restaurante, que é o Cacique Restobar. Ali tem uma cafeteriazinha que tá fechada. Nossa, muito legal. Espero que vocês estejam apreciando essas imagens. Vou dar uma caminhadinha aqui com vocês. Tá um verde tão bonito que vale a pena a gente registrar. Ó, olha que imagem. Vou dar uma resinha aqui pra vocês verem como fica bacana pra uma foto. Ó, a árvore. Se não fosse esse lixinho aqui, né, gente? Mas as árvores de outono, a igreja de fundo. Olha como fica bonito. Gente, esse passeio todo que eu tô fazendo aqui com vocês é pra levar vocês numa loja que eu sempre acho acessório barato, sempre tô indicando pras pessoas. Dá pra vocês garimparem, principalmente a galera que não precisa usar esses acessórios a vida toda, né? Vai usar só pra viajar, pra fazer uma foto legal. Enfim, eu tenho certeza que vocês vão curtir essa dica. Então sigam o vídeo até o final, porque eu tô andando, mostrando pra vocês as coisas que eu tô vendo aqui no caminho até chegar na loja. E todo mundo ganha, né, gente? Vocês estão apreciando uma vista linda como essa e depois vão ter na cereja do bolo uma opção de compra barata. Então curta aí, continua o vídeo. Olha que visão linda, não sei se vocês conseguem ver as folhagens caindo. Gente, olha que coisa linda. 14 graus, a cidade respirando novamente, o turismo, que é muito bom. E a gente aqui registrando pra vocês. Mas
só tá sorrindo ali, né? Tá na empolgação. Legal, né? Acho muito bom. A rua coberta logo aqui à frente. Um outro turista aqui tomando sozinho, que ele não são bobo nem nada. Ó, vou fazer esse viewzão aqui pra vocês. Fumacinha tá aqui. Charmoso todo. Ó. Esse 360 sempre é legal. Já ali o termômetro tá marcando 15 graus, então a temperatura está subindo. Mas dá um casaquinho, né, gente? Pessoal ali fazendo suas refeições, que também não são bobos nem nada. Aqui na Rua Coberta tem algumas opções pelo Prime que vocês podem considerar. Clientes Prime que tiverem vindo pra cá, que já adquiriram, não adquiriram ainda, pode entrar em contato com a gente. Tem o sabor das frutas, que todo mundo pensa que é uma lanchonete, mas não é uma lanchonete, é um restaurante mesmo. Tem o Casa da Madre e tem o Gal. São três restaurantes e, gente, é chique demais você fazer refeição aqui no Rua Coberta, né? Fica sério, né? Vou mostrar isso pra vocês aqui, ó, o sabor das frutas tá logo aqui. Ó, sabor das frutas. O Gal, ele já fica logo na sequência. Ah, o Gal tá logo aqui na sequência do Sabor das Frutas. E o Casa da Madre, ele já fica já no finalzinho aqui. Todos do lado esquerdo aqui da Rua Coberta, para quem entra pela Borges, né? Olha que charme, gente. Lareirinha no meio. Ah, esse aqui é do cruzeiro do Casa da Madre, ó. Que coisa linda, gente. Todos três pelo Prime Gourmet. Comprando um prato, você ganha outro e ficar num lugar bacana como esse, economizando, é tudo de bom. Só entre em contato com esse número que tá aqui na sua tela e é só falar com a gente que a gente ajuda vocês a economizar. Olha só, Casa da Madre, aqui na Rua Coberta. Aqui do meu lado direito já tem o Banco do Brasil. Aqui já é o fim da Rua Coberta. Se você seguir aqui nessa via, ainda é o mesmo nome da Rua Coberta, Madre Verônica. Só que só esse trecho aqui é coberto, mas aqui realmente pertence à mesma rua, né? Vamos lá, dar essa voltinha aqui, com os pratinhos chegando, clientes satisfeitos. Olha que fofura esse aqui. Legal, né? Agora já voltando. As luzes dão charme, gente, eu adoro isso. Eu particularmente acho isso super romântico, vocês poderem fazer uma refeição aqui na Rua Coberta, tanto no horário do almoço como no jantar. Ó, que lindo, gente. Olha que bonitinho as florzinhas, gente. Um charme, né? Essas caidinhas assim na frente da Rua Coberta dá um charme todo especial. Eu estou aqui caminhando no centro de Gramado, nem me canso. Porque assim, tem tanta coisa pra gente parar pra ver, que acaba que você vai se distraindo e o tempo vai passando muito rápido. O Largo da Borges, aqui o Palácio dos Festivais, do ladinho da Igreja São Pedro, né? Essa loja aqui, vou colocar o nome dela aqui também no vídeo, porque dica boa a gente tem que passar, né, gente? Olha, gente, a quantidade de coisa que vocês vão achar aqui. Eu falo é quantidade mesmo. Os kits de inverno foi o lugar mais em conta que eu achei aqui, ó. Meia, luva, cachecol, touca, R$40. Tem muita coisa, muito acessório para vocês verem. Com dinheiro fica muito mais barato, se vocês olharem direitinho. Toda a loja, gente, casacos a gente viu, ó, jaqueta, R$150 no dinheiro. Tem plus size também, já vi algumas peças aqui, ó, até o G3, ó, tudo isso aqui.
Ó, tudo isso aqui, tá vendo? Luva. Esses casacos aqui são muito bons. Eu dei pra vocês levarem pra casa e guardarem pra outras viagens, porque eles são muito práticos pra dobrar, eles não deformam, são muito bons. E vocês ainda têm a opção dos coletes, ó. Olha só. E são grossos, né? Aquele coletinho fino não, tá, gente? Olha aqui os coletes. Mais acessórios de várias cores ali em cima. Mais cachecol também de várias quadronagens. Meias térmicas. Coisas para criança, vocês também acham muita coisa. Protetor de ouvido. Tem mais a bancada aqui central com vários outros acessórios para cabeça. Para as crianças principalmente. Ó, tudo isso, ó. Vários tipos, vários modelos. Gente, foi um lugar que eu mais achei em conta. Quem quer comprar calça térmica, também acha. Tá de quanto a calça térmica? A calça térmica? R$25. Ó, R$25 a calça térmica. Gente, não tem lugar mais barato em Gramado vendendo esse tipo de roupa que vocês vão precisar. Principalmente pessoal do Norte e do Nordeste, que estão vindo pra cá agora no invernão. Casacos de lã batida, R$150. Ó, casacos de lã batida por R$150, gente. Quantidade de coisas que a gente vê aqui, ó. Ó. Meias, pantufas. Olha que coisa mais fofa pra criança, gente. Coletinhos infantis, ó, por R$20. Luvinha. Ó. Boina. Nossa. Meia de lã, muita coisa mesmo. Gente, olha o preço das golas, ó. 4 golas por R$50. A camisetinha infantil, ó, pra vocês comprarem de presente, tá R$9, ó. Tá vendo? Curtiu o vídeo? Agora é só vocês se inscreverem no nosso canal que eu vou ficar muito feliz de ter vocês aqui com a gente. Gente, fica aí com mais um pouquinho de imagens aqui de Gramado. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever.